Jesus. Return to the combat area. La battaglia è da questa parte, soldato. Cassetta medica per te. We are losing objective apples. Это не закрывай, там он снайпером играет. Right, nothing bad. We are losing objective apples. Oh man. Avete proiettili di scorta? Non tengo balla, c'è 50 skill 2. Forse mi cala, un sniper. E che così. Abbiamo un spot fish, stavamo scendendo. È un nuovo worst. Ah, meu, não acredito. Morri assim. Lascia che ti curi! Bello. Bello. Cassetta medica, ecco! Tavas teimoso! Chi ha delle munizioni? Tavas teimoso! We have lost objective Edward. Massime notizie! Abbiamo perso l'obiettivo! Non ce la faccio! Mi serve aiuto! Vamos lá abaixo, fazer. Oh meu, o quê? Ah. O quê que foi isto? O que é que foi isto, meu Deus? Não. Me matavas outra vez. Isso que apostava que eu ganhava. Obrigado por esperar. Sempre a mesma coisa. A gente aqui.
sarà che mi muoio. Buono, c'è stato però già a tempi. Ecco qui, cassetta medica. We have lost objective Butter. Abbiamo perso un obiettivo, ma non dobbiamo arrenderci. Forza con la cassetta medica! Grazie mille. We have taken objective Duff. Abbiamo preso l'obiettivo! Halfway there, the enemy has the upper hand. Cosa variare qui? Multi por trás para ver se aqui nunca foi a vaca tussa. A vaca tussa. We have taken objective Charlie. O quê, meu? Outra vez? Ai, o mesmo gajo, foda-se. Fuck me. We have taken objective A. Por aqui, né? Cassetta medica, rimettiti in sesto. Cosa? Quantas balas é que é preciso para matar um gajo? 30? We have lost objective Charlie. Que, meu? Onde é que tu choveste? We have
De onde é que tu choveste? Foda-se, desculpa. Mas fui eu. Granata partita! Tenete giù la testa! Le tue ferite, posso curarle! Objective Duff. É com caralho. Quer estar mais longe? Foda-se. Tinha que ser. Olha, deu-lhe uma trombose. We have taken objective butter. Un'occhiata alle tue ferite. Ai, tava aqui dois. Perder isto. Ah! Casseta médica, ecco! Ai, foda os aviões. Estava teimoso, gajo. Que pá! Olha só! Nossa, mano! Dois ao mesmo tempo não é fácil.
Return to the combat center. Gajo vai morrer. We have taken objective butter. O gajo não matava. We are losing objective butter. Abbiamo finito le munizioni! Mi servono munizioni, subito! Vuoi che ti rimetta in sesto? Datemi delle munizioni! We have lost objective apples. L'obiettivo è caduto! Dobbiamo riprendercelo, uomini! Mi servono proiettili! Das ist da weg, ne? Ja, so war ich so wohl nicht weg, ne? We are losing objective butter. Wir talen nie. Posso aiutarti? Jesus. Ecco, cassetta medica. Jesus. Ah. Ah, ainda chegaste 40.